forma que passa a chamar o item de número 1, é o processo 48.500.000003.2013.61. Acesso temporário da usina termoelétrica uruguaiana, localizada no município de Uruguaiana, no estado do Rio Grande do Sul, otorgado à AES Uruguaiana Empreendimentos Limitada. Diretor relator, Dr. Julião Coelho. Por meio da portaria 619 de 2012, o MME apontou a necessidade de geração de energia elétrica de forma excepcional e temporária na central geradora termoelétrica UTE Uruguaiana, localizada no município de Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Em 27 de dezembro de 2012, o ONS destacou a importância da termoelétrica para o Sistema Interligado Nacional, bem como requeriu autorização para a contratação do correspondente uso do sistema de transmissão em caráter temporário. E a SRT opinou pela aprovação da contratação temporária do relatório. Procuradoria. A Procuradoria examinou o caso apenas sob aspectos de legalidade e percebeu que a proposta atende os requisitos da Resolução Normativa 399/2010. Bom, os requisitos da Resolução Normativa 399/2010 para a contratação temporária estão presentes na espécie, uma vez que está demonstrada ou apontada a importância sistêmica da termoelétrica tanto pelo MME quanto pelo ONS, e não há contratos de venda de energia elétrica em execução referentes a essa termoelétrica. Portanto, conforme recomendação da SRT, deve ser aprovada a contratação temporária do sistema de transmissão pela UTE Uruguaiana. Do exposto, considerando que consta do processo em tela, voto por autorizar o ONS a celebrar contrato de uso do sistema de transmissão temporário com a AES Uruguaiana Empreendimentos Limitada, o qual regulará o uso do sistema de transmissão para escoamento da energia produzida pela termoelétrica uruguaiana. É o voto. Ok, em discussão. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu autorizar o ONS a celebrar contrato de uso do sistema de transmissão temporário com a AES Uruguaiana, o qual regulará o uso do sistema de transmissão para escoamento da energia produzida pela usina termoelétrica UTE Uruguaiana.